Nossos ouvintes vai para o ar, aguardando o alarme. Um programa do Corpo de Bombeiros com música e conselhos sobre prevenção contra incêndios. Com vocês, o Capitão Newton Braga. Apresentaremos agora Calbi Peixoto, que se despedirá de seus fãs retornando aos Estados Unidos. Ouviremos então seu maior sucesso, Melodia do Céu. O céu está trazendo melodia. A noite, lindos versos de amor. E em meu coração, harmonia. Mais uma canção eu vou compor. Meus lábios vão dizendo estas palavras e agora mesmo o vento levou, mas em minha mente estão gravadas. Ah, Calbi, você é o maior. Quatro letras. Já vai, madame, comidinha, pelo amor de Deus. Eu vou lhe acompanhar até a saída. Essa canção é a bondade abençoada, representando esse amor. Não suporta essa gente. E que me foi inspirada pela bênção do Senhor. Aqui está feita a melodia, da qual no início falei. Seus versos em oração, talvez um dia possa dizer: terminei. Feita a melodia, da qual no início falei. Seus versos em oração, talvez um dia possa dizer: terminei. Possa dizer: